Olá gente boa, meu nome é Silvia, sejam muito bem-vindos ao meu canal. E eu desde já quero agradecer a quem me segue. O vosso feedback tem sido fantástico. Eu gosto muito de falar com vocês e tem sido muito bom conversar com vocês, saber o que é que vocês gostariam que eu mostrasse aqui. E então é por isso que hoje trago uma sugestão de reciclagem, uma coisa, uma peça que é muito bonita, muito simples. É um chaveiro em caça-sonhos feito com uma mandala bem simples que eu decorei aqui com umas, umas pérolas. Mas vocês podem decorar da forma que, que, vocês, que vocês quiserem. Eu aqui pus pérolas, mas se vocês não quiserem pôr nada, não precisam de pôr nada e reciclagem porquê? porque eu utilizei estas partes é a parte de baixo da tampinha das garrafas de plástico existem vários tamanhos várias cores ó oh, tem muitas tem muitos formatos e, e eu guardo tudo porque depois acabo por arranjar alguma coisa para lhes dar utilidade porque eu, eu não gosto de Deitar nada fora, principalmente o que seja de plástico. E, e isto é uma coisa que iria para o lixo, iria poluir o ambiente. E então eu vou guardando e lembrei-me de fazer esta peça muito tão bonita que vocês podem ver. É bem simples e pode ser utilizada como uma lembrancinha, ou um chaveiro, ou uma prenda, ou vender. E tá? eu gosto de trazer para aqui ideias que vocês possam vender e ganhar algum dinheirinho, tá? E vamos começar então a ah, eu vou só por aqui uma coisa por baixo que é para se ver a peça melhor, porque o meu fundo da mesa é muito eh, claro e como isto é branco não se nota muito. Tá, eu vou por aqui assim. Tá? OK. E vamos começar. Começamos com um anel mágico e eu vou trabalhar dentro do anel mágico com 10 pontos baixos, que é o exemplo exatamente igual do que está aqui. Eu aqui tenho 5 bequins 1 2 3 4 5. Se eu quiser 6, eu vou ter que trabalhar dentro do anel mágico com o dobro dos, um, dos pontos, tá? E eu aqui tenho 5, então eu vou trabalhar 10 pontos baixos aqui dentro. Já tenho 1 2 3 4 5. 6 7 8 9 e 10. E já posso fechar o meu anel mágico. eu para já não vou puxar muito, dou só assim um ligeiro aperto, que é para este primeiro ponto não ficar muito apertado e eu poder trabalhar. Depois de o fazer, já posso puxar com mais força. E fecho aqui a minha carreira com um ponto baixíssimo, tá? E vou puxar agora sim. Vou apertar aqui o anel mágico para ele ficar bem fechadinho. E vou fazer cinco correntinhas: uma, duas, três, quatro e cinco. Salto um ponto da base, e no próximo, um ponto baixíssimo. Tá? Um, dois, três. 4 e 5, salto um ponto e no próximo um ponto baixíssimo. Novamente, 1, 2, 3, 4, 5, salto um ponto e no seguinte um ponto baixíssimo. e Já tenho 3 argolinhas, tá? 1, 2, 3, 4, 5. Vou só puxar aqui o fio. Salto um ponto e no próximo um ponto baixíssimo, tá? E o último, um, dois, três, quatro e cinco, tá? Eu peço desculpa porque às vezes isto desfoca um pouquinho. E ali no pezinho da minha primeira argola eu faço um ponto baixo, tá? Agora vou trabalhar aqui com pontos baixíssimos. Vou caminhar aqui um ponto baixíssimo na outra, na segunda correntinha, mais um ponto baixíssimo e na terceira correntinha eu vou fazer mais um ponto baixíssimo, tá? Ficou assim. Ó. Agora eu vou buscar a minha tampinha. E ó, vou pôr o fio lá para trás e aqui eu vou trabalhar por dentro da argola, ó, assim por dentro da argola, por baixo da tampinha, eu vou chamar tampinha, tá? E faço aqui um ponto baixo, tá? Ó, ficou assim. E agora vou trabalhar aqui, vou só passar aqui o fio. Do anel mágico para trás, assim e vou trabalhar aqui na tampinha seis pontos baixos: um, dois, três, 4 cinco e seis, e vou buscar ali. A minha argola enfio a agulha por dentro da argola por baixo da tampa e vou buscar o fio. E faço um ponto baixo, novamente seis pontos baixos: um, dois, três, quatro. 5 e 6. Tá? Vocês vão dando assim um jeitinho para apertar. Se vocês acharem que precisam de mais pontos para preencher mais, vocês fazem mais pontos, tá? Porque o tamanho das tampinhas é sempre diferente. E um ponto baixo apanhar a argolinha. Novamente, seis pontos baixos. 1 2 3 4 5 e 6 vamos novamente buscar a argolinha introduzimos a agulha por dentro por baixo da tampinha buscamos o fio e um ponto baixo ó já temos 4 novamente 6 pontos baixos 1 um, 2, 3 Eu estou a fazer assim um pouco os pontos um pouco largos, portanto desmanchei. Aquele vamos para o terceiro, 4, 5 e 6, e vamos buscar a última argolinha, tá? E um ponto baixo e aqui. Novamente 6, 2, 3, 4, 5 e 6. E agora no primeiro pontinho que nós fizemos, aqui ó, vamos fazer um ponto baixíssimo, tá? Aqui. E agora vamos fazer a argolinha. Para segurar o chaveiro, tá? Vamos lá. Aqui vamos fazer. Eu aqui tenho 10, vamos fazer 15 para ficar maior um pouquinho. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15, tá? Fizemos um cordão. Com 15 correntinhas e vamos ali ao primeiro ponto, ali ó. E fazemos um ponto baixíssimo, tá? Eu gosto de fazer mais uma correntinha para rematar, e aqui eu já corto o fio e temos a nossa mandala pronta. Ó, estão a ver, tá prontinha. Viram que fácil que é. Olha, fica uma graça, eu adoro mandá-las. E esta é bem simples para quem é iniciante no crochê, acho que é muito fácil, podem já fazer a vossa lembrancinha, podem já começar a vender os vossos chaveiros. Se vocês não quiserem ou não, não quiserem utilizar uma argola de chaveiro, vocês fazem esta este cordão com mais correntinhas e depois ele já por si já fica pendurado de alguma forma. E agora vamos partir para a decoração, tá? Para estes pêndulos que estão aqui pendurados na nossa mandala. E como é que eu faço isso? Eu pego no próprio fio, tá? Vou enrolar aqui o fio na minha mão umas 10 vezes. Tá? Damos aqui 10 voltas. Se vocês não quiserem enrolar na mão, podem enrolar noutro sítio qualquer, tá? E cortam o fio. E esta parte daqui vocês cortam todas de uma vez. E têm as pontas todas do mesmo tamanho, tá? Bom, assim. Não se preocupem se umas ficam mais compridas e outras mais curtas, porque no fim vocês vão poder. Eh, Vão poder acertá-las todas, tá? Viram a mandala ao contrário. Este é o direito, tá? E viram a mandala ao contrário, tá? Assim. E agora, estes fios que vocês cortaram, unem as duas pontas, assim, unem as duas pontas, tá? Pegam numa agulha, mais fina, dá mais, dá mais jeito, pegam numa agulha mais fina, e na direção, na mesma direção que vocês fizeram, ó, aqui, vou aproximar. Nesta mesma direção, apontam com a agulha, ó, na direção onde fizeram a corrente para prender, vão introduzir a agulha, assim, ó, apanham os dois as duas argolinhas. E vão aqui, já neste meio do cordão, do fio que vocês cortaram, puxam assim, ó, a linha para cá, assim, ó. E agora vão buscar os dois fios e puxam através da argolinha, tá, assim. E, ó. Tá? Soltam e têm os vossos primeiros fios aqui, tá? Agora é só continuar no outro que está a seguir. Podem deixar um no meio, podem fazer logo no outro a seguir. E eu vou aqui introduzir aqui no seguinte. Vou deixar um no meio novamente no fio que nós cortamos. Unimos as duas pontas, tá? E vamos procurar o meio, tá? Assim, e o meio está aqui. Já introduzimos a nossa agulha naquele pontinho. E puxamos a agulha através desse pontinho, assim, ó, tá? E depois vão buscar os dois fios e puxam os dois fios por dentro da argolinha que criaram, tá? Ó, e agora é só puxar para fora. E têm assim já dois, ó. Já está os dois, estão a ver, ó? Né? Pronto, agora a decoração, vocês podem pôr a decoração que vocês quiserem. Querem que eu faça mais um, vou fazer agora um do outro lado, tá? Vou deixar um pontinho, como deixei aqui um pontinho, vou deixar um pontinho para o outro lado e introduzir a agulha, tá? E agora vou buscar, ops, vamos lá ver, eu como pus isto aqui no meio, está... Parece que é para ajudar e está a estourar. E eu introduzi a agulha. Agora vou buscar um fio que eu cortei. Uno as duas pontas. Vou buscar aqui o meio de agulha, de, do fio. Vou ali a agulha. Puxo a linha para este lado. E agora vou buscar os dois fios e é só passá-los para o lado de cá, tá? Ó, oh, assim. E ele já está já temos três fios, tá? Ó, oh, agora vocês podem pôr o vosso chaveiro, Bom, E agora é só decorar. Olha, eu vou, por exemplo, pôr aqui, vou, vou pôr aqui uma pérola de outra cor. Eu fiz branco, mas vou só enfiar a minha agulha para poder, para poder pôr aqui uma... Uma pérola só para vocês verem, tá? Deixa. Ah, Olha, tá complicado. Pronto. Enfiei aqui a agulha e vou pôr uma pérola de outra cor. Oh, esta é dourada, tá? E depois é só vocês darem aqui um nozinho no fim. Oh, podem pegar com a ajuda da agulha, dar um nozinho no fim. Assim, ó que tá, fica mais fácil de fazer o nó, tá? Podem dar outro nó fazendo o mesmo processo, tá? Assim. Ó. Tem que fazer o nó no mesmo sítio do outro, que é para ficar um nó mais gordinho, tá? Ó, assim. E já fica a pedra aqui, ó. Estão a ver? E eu fiz aqui com esta pérola. Na outra eu tenho as pedrinhas brancas, mas aqui eu pus uma pedra com uma cor diferente. Isso já vai ser ao vosso gosto, tá? Olha, eu espero que vocês tenham gostado da sugestão de hoje e de eu agradeço mesmo que vocês tenham estado aqui comigo. Tem sido mesmo muito bom. Quem está aí a assistir e ainda não subscreveu, por favor, subscreva. Eu trago sempre umas coisinhas assim, bem bonitas, bem práticas, para vocês fazerem umas lembrancinhas, para poderem vender, para oferecer, enfim, até para vocês se mimarem a vocês próprios, porque isto também é uma coisa que fica muito bem pendurada na nossa carteira, na nossa bolsa. Tá? Que hoje é muito moderno andarmos com as estas bolsas com a nossa decoração do crochê. Deixem os vossos comentários, deixem as vossas sugestões e partilhem com as vossas pessoas, porque é uma forma de Trocarem este carinho que eu tenho com vocês de vos trazer estas coisas, partilhando o meu conhecimento e vocês retribuem-se partilharem estes meus vídeos com as vossas pessoas, que é uma forma de eu conseguir chegar o mais longe possível. E quem sabe, alguém que esteja a precisar de fazer um dinheirinho, e isto é uma ideia que pode dar jeito a alguém que esteja mesmo a precisar. Por hoje é tudo, até uma próxima aula. Façam o favor de ser felizes, façam crochê. Um beijo no coração de vocês todos e tchau!